Fui criado na roça com meus pais, numa vida no campo acostumado, mão na foice, no cabo do machado, viajando nas costas de animais, separando bezerro nos currais, para fazer outra coisa ninguém tinha. Toda noite na casa mais vizinha, conversar e falar sobre tolice, sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Morte do poeta Genésio Nunes, Glosas Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Nossa casa não foi desativada, o motor ainda pega de primeira. Uma prensa bem feita de aroeira, uma tábua sequer não foi quebrada. A cocheiro da massa é peneirada, continua pesada e bem velhinha. Pai cansado, cabeça bem alvinha. Minha mãe começando a caduquice, sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Glosa e mote de Genésio Nunes para o grupo Desafios Poéticos. Lembro bem o meu tempo de criança, enquanto todos brincavam, eu trabalhei. Se era certo ou errado eu não sei, mas ali plantei minha esperança. Até hoje eu carrego na lembrança uma faca molada que eu tinha, para deixar a mandioca raspadinha do jeitinho que pai e mãe me disse. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Mote do poeta Genésio Nunes, glosa de Valderi Gilaótica para o grupo Desafios Poéticos. Retornando ao lugar onde eu nasci, ao chegar no terreiro da morada, junto à casa onde havia farinhada, recordei-me do dia em que parti. Mãe falou, meu menino, fique aqui, porque vai desprezar a nossa casinha. E ao lembrar o que disse mamãezinha, implorando para mim que eu não partisse, sem querer, sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Morte Genésio Nunes, glosa João Fontenelle para Desafios Poéticos. Quando tive deixar a minha casa, o meu rosto banhado pelo pranto, a saudade jogou-me noutro canto, com meu peito queimando feito brasa. Para não me perder fui à vorasa, eu na minha visão pequenininha. Fugi dessa lembrança toda minha, parecia absurdo e maluquice, sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Mote Genésio Nunes, estrofe de Nena Gonçalves para o grupo Desafios Poéticos. No terreiro da casa, a meninada se encontrava nos dias da semana para brincar como se fosse gincana, vendo todos fazendo a farinhada. Essa luta diária era travada numa casa que lá no sítio tinha. Hoje, vendo os pedaços da casinha, eu retorno na minha criancice, sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Mote do poeta Genésio Nunes, glosa Marcondes Santos para o grupo Desafios Poéticos. Obrigado. Na fazenda existia farinhada, com início em meado de setembro. Dos detalhes da luta ainda me lembro, indo até meia-noite ou madrugada. No local se juntava a meninada, que brincava de salto e de adivinha. Eu vivia feliz de tudo eu tinha, se o tempo voltasse ou existisse, sem querer sepultei a meninice, no terreiro da casa de farinha. Mote de Genésio Nunes, prosa de José Dantas, para o grupo Desafios Poéticos. No mote do poeta Genésio Nunes, eu disse assim: fui menino nascido no sertão, desde cedo aprendi a lutar com gado. Me criei trabalhando no roçado, com criame e também com plantação. Nunca tive carrinho nem peão que fizesse daquela infância minha um cenário bonito de historinha para contar aos meus netos na velhice. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí.
Farinhada na casa da fazenda, todo dia eu seguia com meus pais. São lembranças que sei não voltam mais. O povão só fazendo me encomenda. Goma, prata, tapioca na merenda, degustando um café de tardezinha, escutando as histórias de vizinha. Tempo bom que vivi na garotice. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Mote Genésio Nunes, glosa Adeilza Pereira, grupo Desafios Poéticos. Vi forneiro com vara de taboca, dando o ponto da massa em forno quente, esfriando o calor com aguardente e as mulheres raspando mandioca. Comi muito beiju e tapioca no batente da porta da cozinha. Hoje o tempo roubou tudo que eu tinha, mas que iria roubar jamais me disse. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Mote Genésio Nunes, glosa Luiz Gonzaga Maia para Desafios Poéticos. Desde cedo passei a trabalhar com meus pais na fazenda todo dia. Para mim sempre foi grande alegria de poder aos meus pais sempre ajudar. Aos domingos a igreja ia rezar, logo cedo naquela capelinha, no alpendre deitado na redinha e brincando com toda peraltice. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Mote do poeta Genésio Nunes, glosa Vivaldo Araújo para o grupo Desafios Poéticos. Eu chorei ao voltar no meu sertão, saudosista, lembrando do passado. Lá fui rei mesmo sem ser coroado, no reinado infantil daquele oitão. Vi meu carro de Flandre pelo chão, bem debaixo do pé seco de pinha. Cada passo que eu dava sempre vinha a lembrança que trago na velhice. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Mote do poeta Genésio Nunes, glosa de Cláudio Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Hoje em dia só restam em memórias grandes festas que foram farinhadas, turmas boas, famílias animadas, contadores bonitos de histórias. Quem no sítio viveu tem trajetórias, conhece uma roça bujaninha, que o jumento transporte que ali tinha, eu não posso tratar como tolice. Sem querer sepultei a meninice no terreiro da casa de farinha. Glosa da Alberto Santos, mote Genésio Nunes, para o grupo Desafios Poéticos. Um abraço, meu povo, e bora fazer poesia.